Pegar vai lá, alemão, azedo. Ah, não, vai tu, pegar é tu. Vai lá junto. Vai lá, tirar. Vai lá, todas as crianças ali. Vai lá, todo mundo, as crianças junto, vai lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Isso. Vai te passando da frente, peraí. Pega aqui. Isso, aqui. Abraço, atenção. Olha, ô, filho. Ah, tá, só as crianças. Olha aqui, alô.